hoje eu vim fazer um vídeo que vai ser consertando e reformando mais uma vez, só que dessa vez não é slime, e sim putty, que é a parente da slime, que é um putty, é um slime industrial, faz na indústria, não é a caseira que você faz em casa. Hoje eu vou consertar uma, porque vocês vão ver como ela está, será que ela tá dura, mole, não sei. Então vamos começar. Olha, eu tô com essa cesta cheinha de coisa, tem bastante coisa, só um spoiler antes de começar o vídeo. E essa aqui é a Gel Kits. Eu já fiz um review dela. E no review, depois vocês procuram, vai ter até outra live. Que produção fez outra live comigo. Eu vou contar qual é. Olha, essa Gel Kits, a minha é azul. Roxa, a cor dela tá bem bonita. Então, vou começar mostrando. Vocês devem estar perguntando por que você está consertando essa pãe. Vocês acham que ela tá mole ou dura? Está mole, gente. Muito mole, por sinal. Olha isso. Nossa, olha isso. Tá muito... A textura dela é muito boa, sério. Não parece um gel. Parece não, pera. Não parece... Não sei se parece um gel, porque tem umas slimes que diz que tem textura de gel e é diferente, que elas são mais duras. Essa aqui tá com textura de gosma, não tá com textura de gel não, tá com textura de gosma. Sério, tem muita textura de gosma, olha isso, até quando estica, olha. Não é só que ela tá mole, mas olha, tá muito mole, gente. Sério, e eu vou começar a decorar. Eu não sei se eu começo já acrescentando ativador ou então as outras coisas, que talvez endurece. As outras coisas. A cor dela é bem bonita, tipo um verde mar ou meio azul turquesa. Top. Essa cor. Olha isso, tá muito grudenta. Não para de grudar na minha mão. Vou abrir. Vamos começar. Vou começar acrescentando sabonetinho e espuma. Não sei porquê. Mas vai que endurece. Talvez melhore. Olha, parece que tá ficando boa a textura. Só que não mudou nada, né? Eu não sei o que mudou. A cor clareou muito, sério, eu coloquei só um pouquinho. Clareou muito, pra vocês até que não tá fazendo tanta diferença, mas clareou muito, que isso? Parece que eu coloquei meio quilo de tinta branca. Ai meu Deus, tô toda grudenta. É sério, clareou muito pra vocês, não faz diferença, mas clareou muito pra mim. Ficou mais feia, mas como eu vou colocar corante, eu gostei um pouquinho da textura. Não, acho que isso não fez nada, mas acho que tudo que eu coloquei agora vai amolecer. Mas um desse tipo, deixar uma textura meio fluffy, sabe? Meio fluffy. Deixa eu ver. Nossa, parece que ela endureceu um pouquinho agora. Olha, nossa, agora tá pra ver a diferença, né, gente? Clareou muito. Gente, essa espuma clareia muito, viu? Tá clareando mais que espuma de barbear. E olha que ela é meio transparente. Ela é meio transparente. Tá. Ela ainda continua mole. Gente, é muito bom acrescentar isso aqui. Vou gastar um sabonete líquido todinho aqui nesse vídeo. Já vou acrescentar logo um pouquinho de ativador, porque tá muito grudento. Só um pouquinho. Vamos ver se ativa, né, putty? Normalmente ativa, mas demora um pouquinho. Olha isso. Parece que não vai dar certo, mas é só você mexer e ver se vai dar certo. Porque às vezes nem mexendo dá certo. Mas o segredo é nem mexer. Quando ela tá bem feinha agora, viu? Tava linda, verde água, mas o turquesa agora tá meio bosta. Então, ó, ela não vai fazer clique. Ela nunca fez clique. E nem bubble pops, porque ela parece um gel, sabe? Uma gosma. Mesmo se você ativar muito, vai parecer uma gosma. Então, né, ativar. Pra vocês, a cor tá muito bonita, tá tipo parecida, só que pra mim tá totalmente diferente e feia. Olha isso.
ela tá bem melhor do que antes. Só que ela não tá fluffy e nem tá fazendo muito barulhinho, muita categoria. Mas ela tá bem melhor do que tava antes. Tá muito boa. Não tá muito fluffy, mas a textura tá muito boa. Não tem explicações, tá muito boa a textura. Tô terminando de ativar aqui. Ops. Acho que terminei de ativar, tá um pouco grudenta, mas porém um pouco... Melhor deixar um pouco mais grudenta, sabe? Porque vai que ela endurece. Ou então amolece de novo. Mas é porque eu ainda vou acrescentar um pouco de coisa. Talvez eu acrescente um pouco mais no final. Olha. Eu quero colocar massa de EVA, porque eu quero ver o que acontece. Só que eu tô com medo de endurecer muito. Ou então não dissolver. Olha, a massa de EVA é tão boa quanto... Essa que tá um pouco dura. Não tá dura, que ela tá com tudo diferente. Eu tô com medo, vou acrescentar só um pouquinho. Vai que não fica bom, né? Mas eu acho que vai ficar boa. Porque essa aqui, essa slime é molinha, sabe? Mistura tudo. A textura ficou muito boa, só que não dá, não tem jeito, ela não faz clique. Essa slime não faz clique, mas a textura fica perfeita. Essa é uma das melhores texturas que eu já toquei. Pra mim é melhor que Quimeleca. Só que o ruim é que ela amoleceu, né? Mas a textura acho que ela é melhor que Quimeleca, porque ela estica mais. Agora, clique não faz de jeito nenhum. Melhorou um pouquinho. Vou acrescentar... Ah, meu Deus, taquei o pote. Nossa, muito massa de ver. Não, foi muita. Ah, vou acrescentar logo tudo, né? Nossa, olha isso. Nossa. Nossa, ficou muito boa essa massa. Ficou mais gostosa essa massa de ver nessa butter do que na slime, porque ficou muito butter. Eu não gosto muito quando fica pura massa de ver. Não gosto. Melhor textura de purê que eu já toquei na minha vida. Essa parte de massa de veia tá dura. Porque mesmo que tenha um zip line, não fecha. Melhor, sério, melhor textura. Tá meio butter, meio fluffy. Tá um butter, isso aqui não tá fazendo muito aquele negócio, sabe? Tá um butter clear. Tá perfeita essa textura. Não faz clique, mas tá muito boa. Nossa, melhor do céu. Sinceramente. Agora tem esses bring-ling aqui que eu coloco. Vou colocar bem pouquinho, porque eu não gosto muito. Se ele fosse pequenininho, eu ia amar. É tipo folha de ouro, só que não de sol. Vou acrescentar tudo isso aqui, vai. Eu queria só um pouquinho, porque tem muito pedaço grande. Tomara que não estrague, né? Tá, e eu já vou colocar um pouquinho de corante, porque ela tá uma cor diferente. Agora que clareou um pouco mais, com a bonita. Agora sim, a textura que tá aí pra vocês tá pra mim. A cor que tá pra vocês tá pra mim. Falei errado. Meu Deus, acho que eu vou gastar pouquinho, porque eu acho que eu quero tipo um azul bebê. Não, pera. Ai, eu não sei. Vou acrescentar bastante. Olha isso, minha mão, tá toda manchada. Ai, não. Vou mexer, né? Eu acho que não fez muito efeito, gente. Essa tá muito boa. Ela não fez nada de diferença. Olha. Nossa. Sério, tá muito boa. Tá uma das melhores slimes que eu já consertei. A melhor purê que eu já consertei, toquei. Acho que uma das melhores slimes que eu já fiz. Eu não fiz, mas tudo bem. Aí, gente, vocês acham que eu mudo a cor dela ou não? Ela tá bem bonita assim. Aí eu acho que eu vou deixar assim, porque tá diferente. Eu quero deixar meio diferente, né? Tá totalmente diferente, gente. Aquela... Só que eu acho que eu vou acrescentar um pouco de ativador. Um pouco mais de ativador. Ela não tava com confete, tava azul escuro, tava tipo azul turquesa. Assim, já tá meio com azul bem meu pastel, não sei. E tá com a textura... Não sei que textura é, tá tipo uma butter. Eu acho que é mais puxada pra butter. Mesmo que não faz esse movimento de butter, sabe? Mas tá meio fluff, meio butter, tá muito butter. Não tá pura massa de verra, mas tá muito butter.
Olha isso, muito boa. Aí eu quero acrescentar mais corante, só que tá tão bonita assim. É porque eu gosto de exagerar na corante. Mas tá tão bonita. Aí, tá. Mas pra finalizar, pra mim não esquecer, a última coisa que pra mim é a melhor, vocês vão ver. Glitter holográfico. Não é cristal, é holográfico, tá? O cristal, esse é holográfico, não é cristal, porque o cristal ele não tem essa parte coloridinha, é só branco. Olha, que satisfatório. Nossa, que textura. Nossa, que pena que não dá pra aparecer o glitter, né? Mas é só pra vocês verem que eu coloquei. Eu saio tudo na minha mão. Porém, é meio difícil de grudar. Não dá pra aparecer nada, mas só pra vocês verem que eu coloco glitter, que eu exagero, assim, não glitter. Vou colocar ativador só pra finalizar. Antes que esse aqui, pra finalizar, era a última coisa. E pra mim é melhor que vocês vão ver. Não sei o que eu falei. É meio que uma rima, só que não sei. Só que o ativador era o último. Olha isso, dá pra ver o glitter, vocês estão vendo? Ai, gente, que milagre, eu tô conseguindo ver. Tô conseguindo ver todos os glitters. Olha. Então, gente, foi esse vídeo. Eu amei consertar isso aqui. Essa foi uma das melhores texturas que eu já toquei. Eu ia falar trisquei. Toquei na minha vida. De puri, meu Deus. Tá muito bom, tá meio butter. Puff, tá tipo um butter. Tá tipo uma puff slime, porque ela tá fluffy butter. Aí fica tipo uma puff. Um puff. Tá muito bom, é muito linda. Uma das slimes mais bonitas. Tchau!